Olá você! Alegria é podermos estarmos nos encontrando neste segundo encontro do mini curso sobre o Brasil contemporâneo, a realidade do Brasil contemporâneo. Nós tivemos um primeiro encontro na segunda-feira da semana passada, dia 30 tratando do tema ruptura ou continuidade do Brasil contemporâneo. Teremos agora o nosso segundo encontro sobre o tema da fundação do Brasil aos dias de hoje, a trajetória das transformações estruturais do Brasil. E concluiremos este minicurso na próxima semana, já quase a semana do carnaval, dia 13 de fevereiro, com o tema Mundo em transformação e possibilidades do Brasil no início do século XXI. Esse minicurso só é possível pela oportunidade que o Instituto de Economia, através do Centro de Estudos Sindicais de Economia do Trabalho da Universidade Estadual de Campinas, é, nos proporciona. E sem o apoio técnico de Davi. Nós não estaríamos aqui tendo essa possibilidade de dar continuidade a esse curso. Antes de iniciarmos o conteúdo deste encontro, vale a pena lembrar algumas notas de atenção. A primeira está relacionada à necessidade de todos que têm a oportunidade de, de participar neste momento de confirmar a sua participação através do chat está disponível para uma manifestação que nos permita então termos a identificação eh, da participação, mas também há aqueles que podem ter alguma dificuldade eh, de se manifestar através do chat e por isso que nós estaremos disponibilizando na sequência desta desta aula eh, um formulário que poderá ser eh, preenchido um formulário muito simples que nos permitirá, portanto, a partir dele, identificar a presença. O que significa dizer que aqueles que tiverem a possibilidade através do chat eh, se manifestar não precisam, evidentemente, preencher o formulário. Preencherão eh, apenas e tão somente aqueles que não tiverem condições de confirmar a sua presença através do chat. Também é importante registrar que eh, isso acontecerá na próxima, no próximo encontro. É, dia 13 de fevereiro, é, a, a oferta de, um, de uma avaliação é, em que cada um poderá se manifestar a respeito é, desta atividade, é, o, colocando a sua opinião, fazendo a sua crítica, sugestões, que são sempre bem-vindas, porque é assim que a gente consegue melhorar a qualidade, a profundidade e o conteúdo é, deste, deste processo. De ensino-aprendizagem, que se dá basicamente não dentro da, da perspectiva academicista, como dissemos no início, um, é um curso livre, né? e obviamente, como o curso livre, é, às vezes ó, apresenta alguma dificuldade de acompanhamento, né? é importante que, na medida do possível, possa ler a, a bibliografia recomendada, é, essa bibliografia, inclusive, está tá disponível no, no site da é, editora da, da Unicamp. É, pela internet pode ter acesso à aquisição é, do livro. E, obviamente, nós estamos muito preocupados também em melhorar a, a qualidade e o entendimento nesse, nesse tipo de atividade, vídeo vamos dizer assim. E, e para tanto, a, a participação ela é fundamental, eh, na medida em que nós estaremos apresentando aqui na sequência o conteúdo, alguma coisa em torno de 30 a 40 minutos, e depois teremos eh, alguma coisa em torno de 30 minutos para eh, debatermos, reagirmos às considerações, questões, dúvidas, que porventura eh, possam ocorrer eh, ao longo eh, da apresentação do conteúdo dessa dessa parte então desse minicurso. curso fiquem à vontade para se manifestar lembrando que é necessário uma atenção fique à vontade para anotar registrar ideias forças que a gente procurará apresentar nesses próximos minutos em que a gente vai tratar então deste mini curso então muito bem-vindo aqueles que estão pela primeira vez eh, participando da atividade online e mais uma vez muito obrigado a todos que se inscreveram, aqueles que já estão pela segunda vez fazendo parte desta atividade. Devo confessar que estamos muito satisfeitos com com a participação, com a manifestação que eh, de certa maneira eh, demonstra né, a, a possibilidade que temos eh, numa atividade que é gratuita, como todos sabem, não é? mas que, obviamente, não retira uh, o caráter eh, da, da produção e difusão do conhecimento, tendo em vista uma perspectiva pública, uma perspectiva transformadora. E é justamente com base nesta, nesta identificação que nos leva a oferecer né, um conhecimento. É, dentro é, do horizonte de que é possível mudar a realidade na qual nós estamos vivendo, mas essa mudança ela pressupõe é, um conhecimento, um entendimento da realidade, pois é esse um passo necessário para a transformação. Sem conhecer a realidade, muito difícil fica para mudarmos. Não se trata, portanto, nesse sentido. Um curso, uma atividade que visa apenas aumentar, melhorar o conhecimento, mas mais do que isso, um conhecimento que seja engajado na transformação que o Brasil precisa. Bem, então, vamos já é, avançando no conteúdo deste segundo encontro, mais uma vez é, chamando a atenção para o fato que estaremos percorrendo um, um período histórico brasileiro. Um complexo, profundo e que há inúmeras visões. E nós vamos aqui fazer um trajeto destacando pontos que entendemos ser necessários para compreender os desafios que o Brasil está vivendo, o Brasil nesse período contemporâneo. Quando a gente usa a palavra contemporâneo é porque nós estamos trabalhando com a temporalidade pela qual nós fazemos partes. Nós estamos vivos, interagindo com esta realidade. Por isso que se diz contemporâneo, que diz respeito, portanto, à nossa presença é, efetiva é, em contato com a realidade. Né? E, e, nesse sentido, a, a, a preocupação que temos né, é de reconhecer, então, a atualidade do que ocorreu no Brasil praticamente quase quatro décadas passadas, final dos anos de 1980 para cá, como sendo um período demarcado por uma ruína, por uma decadência da sociedade industrial que se constituiu no Brasil. Essa, essa decadência, evidentemente, decorre de um entendimento que houve um período anterior em que se estabelecia o auge dessa sociedade Industrial no Brasil. Mas para chegar ao auge, houve, na verdade, o seu desenvolvimento. E o desenvolvimento da sociedade industrial partiu de um ponto que foi basicamente quando o Brasil, na verdade, é, aproximou-se e evoluiu para integrar-se no que a gente denomina como sendo era industrial. Utilizamos essa essa denominação de era industrial para é, separar, digamos assim, da era agrária, né? o mundo agrário, que é aquilo que basicamente o Brasil viveu de forma predominante até a década de 1930 né? e entre 1930 e 1960 praticamente fizemos uma transição muito rápida, acentuada daquela, aquele mundo agrário para o mundo Industrial, para a era industrial. Quando a era industrial se completa, digamos assim, em grande medida no Brasil, porque nós passamos a internalizar, a produzir eh, internamente eh, bens e serviços industriais. Quando se constituiu um sistema econômico complexo, diversificado, articulado e integrado eh, nas bases da industrialização o que eh, nós não podemos deixar de reconhecer que antes da década de 1930 nós temos eh, na realidade eh, uma aproximação uma integração muito lenta seletiva eh, ao longo do tempo e isso tem uma marca que de certa maneira a gente vai apenas levantar né, que é, é digamos assim o período em que o Brasil começa de certa maneira a se aproximar da da era industrial, mesmo sendo um país dominantemente agrário, mas uma parcela pequena, a elite, os ricos, né, a classe dirigente do país, ela, na verdade, convive com eh, o que seria esta era industrial, porque eh, o Brasil, embora não produza internamente os bens e serviços industriais que vão moldando os valores, vão moldando o padrão de consumo, a forma de ser, de se vestir, de se pensar próprio da era industrial é apenas para uma parcela muito pequena, porque a grande a grande população basicamente fica ausente do acesso ao que seria a era industrial, é, tendo em vista que o acesso a bens e serviços industriais é, somente se dá através da importação né? e a importação ela é paga é, financiada com a, as divisas que são geradas pelas exportações brasileiras, exportações feitas com é, produtos é, primários. Então, nós podemos dizer basicamente que entre 1830 e 1900, desculpe, 1808 a 1930, então no período de 1808 a 1930 nós tivemos esta fase em que predominava a era agrária, porém nós tínhamos uma parcela pequena da sociedade brasileira que foi se incorporando à era industrial através das importações. E somente a partir da década de 1930, quando há uma mudança na correlação de forças no Brasil, quando há uma alteração também é, em termos é, internacionais, com o declínio. É, da Inglaterra, com a ascensão dos Estados Unidos, é, tendo em vista o resultado da Segunda Grande Guerra Mundial, etc., que o Brasil consegue internalizar a produção de bens e serviços industriais. E aí ele constitui as classes é, fundamentais do capitalismo industrial, que é basicamente a burguesia industrial, a classe operária industrial e a classe média salariada. Isso são, na verdade, resultados bastante significativos, que ocorrem de forma é, mais abrangente a partir, então, da Revolução de 1930. E nós temos, nesse sentido, uma alteração, digamos, do Brasil, da presença do Brasil no mundo, que, a partir dos anos de 1930, há um esforço muito grande para o Brasil, então, não mais importar bens e serviços industriais e produzir internamente. Para isso, ele muda o modelo econômico, Consagram inicialmente um, um modelo de, que substitui produtos importados né, por produtos nacionais, é, até de certa maneira con, con, consolidar um, um, um sistema econômico abrangente, de dimensão continental, e que permite, de certa maneira, o Brasil deixar de ser um país agrário e ser um país urbano. Há 100 anos atrás, né, se nós voltássemos no tempo, na década de 1920, por exemplo, nós veríamos né, o quanto o Brasil era um país muito atrasado, um país muito primitivo, né, predominava mais de 80% da população analfabeta e né, letrada, um país que tinha entre 80% e 90% da população morando no campo, eh, residindo muito distante entre as, entre as famílias, com quase nenhuma infraestrutura de ligação o que dificultava alguém que, que vivesse naquela, naquela naquele período, não conheceria talvez mais do que 50 pessoas ao longo de sua vida, uma vida muito limitada, é, tendo em vista que a expectativa média de vida do brasileiro na década de 20 é, girava ao redor dos 34 anos de idade, um país com expectativa de vida muito baixa, que, de certa maneira, a, a vida era, sobretudo, validada é, para o homem, o homem branco, né? uma vez que as mulheres é, podiam ter né, entre 10 a 15 filhos, com uma expectativa média de vida de 34 anos. Então, muito limitado, digamos assim, as condições de vida daquele país, muito primitivo, é, dirigido por um sistema político durante a Primeira República. É praticamente condicionado pelo voto dos proprietários rurais, né, porque eram esses que tinham basicamente o direito a votar, é, uma vez que o, o, o direito ao voto era é, considerado algo somente para quem sabia pelo menos é, desenhar o nome, para os alfabetizados, e que tinham é, condições, digamos assim, econômicas para exercer atividade política. Então, tudo isso para chamar a atenção que o Brasil, né, que passa para esta, esta fase de internalizar, essa segunda fase, internalizar a produção é, de bens industriais e consagrar, de fato, um modo de vida urbano, valores é, que dizem respeito a essa perspectiva industrial, né, diferente, digamos, da, da sociedade agrária, como Gilberto Freire é, destacava né, um modo de vida em que o tempo. É, ocorria muito lentamente em que praticamente não havia mobilidade social né? dificilmente um, um pobre virava rico é, o ascendia economicamente para uma, uma sociedade é, era industrial uma sociedade constituída de muitas cidades cidades é, populosas e que o ritmo de vida se dá basicamente então é, é, em cidades, né, em que, na verdade, há uma possibilidade de, é, de relacionamentos muito mais amplos, na medida em que as famílias, inclusive, são menores, né, estamos falando na família agrária, famílias de 10, 15 pessoas, que não, praticamente não havia diferença entre, digamos, o trabalho, a atividade laboral realizada dentro de casa e a, a atividade realizada fora de casa, porque as pessoas moravam onde trabalhavam, né? na sociedade agrária moravam no campo e, e portanto trabalhar a casa ou o trabalho na terra na pecuária era quase uma extensão da casa o que significava jornadas de trabalhos muito extensas pessoas que é, começavam a trabalhar muito cedo a hora que o sol aparecia e, e encerrava a hora que o sol se punha é, ao mesmo tempo, o, o, o trabalho já começava muito cedo também, do ponto de vista etário. Crianças de 6, 7 anos de idade já estavam envolvidas em atividades de cuidado de seus irmãos na casa, ou até mesmo fora da casa. E um trabalho que se estendia ao, ao longo da vida. Né? Não havia sistema de aposentadoria e pensão, portanto, significava morrer praticamente trabalhando é, nas condições que eram possíveis a terra. Um trabalho pela sobrevivência. É, e, ao mesmo tempo, jornadas é, longas, como falamos, começando muito cedo a trabalhar, trabalhando até morrer. Portanto, trabalhar pela sobrevivência na sociedade agrária era basicamente ocupar alguma coisa como de dois terços a, a 70% do tempo de vida com esse trabalho. Viver era fundamentalmente trabalhar. Nas cidades, obviamente, que a relação da vida com o trabalho se altera, porque, em primeiro lugar, de maneira geral, não se trabalha onde se mora, né? o trabalho fica distante, o próximo, mas, de toda maneira, o trabalho fica longe do local de moradia, o trabalho na fábrica, no comércio, na construção civil, né? não é feito dentro da casa das pessoas, pelo contrário, as pessoas têm que sair de casa, se locomover, e aí vai um tempo da vida. Comprometido no deslocamento do da casa para a moradia ou na casa para o estudo, para o lazer, para compras. É, é um trabalho em que as crianças não participam né? e, portanto, ah, abre espaço para políticas públicas em que as crianças agora passam a ter que ir para a escola. E nós sabemos o quanto foi difícil fazer isso de forma universal no Brasil. Né? A República, instalada em 1889, não avançou nesse sentido. O Brasil somente conseguiu universalizar o acesso ao ensino fundamental a partir da Constituição de 1988, 100 anos depois praticamente. Mas, de toda maneira, não era possível os pais levar os filhos para casa e, portanto, os filhos ficavam em casa, na rua ou, geralmente, então, nas escolas. E a escola seria o intermediário antes de chegar ao mercado de trabalho. E, depois de trabalhar um certo tempo, 30, 35 anos... Teria condições da aposentadoria. Então, as pessoas entravam em tese mais tarde à mente, nós sabemos que não são para todos, muitas é, crianças né, trabalharam no Brasil muito cedo, mas de maneira geral, a ideia de construção de uma sociedade salarial a partir da Revolução de 30 era que as pessoas começassem a trabalhar a partir dos 14 anos de idade, trabalhariam 35 anos, 50, 55, poderiam se aposentar e viver mais uns 5, 10 anos como aposentado. Então, nesse sentido, o tempo de trabalho, né, que anteriormente na sociedade agrária, representava alguma coisa em torno de 63%, 70% do tempo de vida, agora o trabalho pela sobrevivência, esse trabalho feito fora de casa, é um trabalho que responderia por algo como 40% do tempo de vida. De um lado, porque reduziu o tempo de trabalho, a jornada, e, por outro lado, também porque houve aumento na expectativa média de vida. Mas devemos reconhecer que o trabalho. Re... É, legitimado, o trabalho, digamos, oficial de acesso a direitos foi somente aquele trabalho realizado num local determinado, né? na construção civil, numa farmácia, no num banco, na indústria. Né? O trabalho feito em casa, né? o trabalho de cuidados, por exemplo, né? é, é, esse trabalho não foi reconhecido como tal e, portanto, ficou de fora de acesso a qualquer direito social e trabalhista. Né? Então, na sociedade urbana industrial, o trabalho de fato reconhecido é o trabalho feito fora de casa. E tudo isso, como sabemos, e será objeto da discussão da próxima, do próximo encontro, né, está hoje um pouco turvado pela era digital. Bom, mas de toda maneira, não perder aqui o fio da meada, voltamos ao fato de que o Brasil, então, até a década de 1920, até 100 anos atrás. Era aquilo que eh, Oswald de Andrade né, denominava um país eh, de sobremesa. Como assim sobremesa? Dizia ele: os nossos economistas, os nossos políticos, os nossos estadistas deveriam refletir sobre esse resultado sintético da história da pátria. Somos um país de sobremesa. Com açúcar, café e fumo, só podemos figurar no fim dos menus imperialistas. Claro que sobremesa nunca foi essencial. Isso é algo dito por Oswald de Andrade em 1937, uma crítica evidentemente à sociedade agrária como produtora de bens é, primários que naquela época eram considerados sobremesa. Se a gente trouxer agora para os dias de hoje, não é? grande parte das nossas exportações não são nem de sobremesa, em parte são para servir de alimentos para animais em outros países. Mas isso é um assunto que viremos, trataremos na próxima aula. Bom, então, o que, que precisamos destacar aqui desse conteúdo inicial que estamos chamando a atenção? Né? Quer dizer, a sociedade é, industrial que se constitui a partir da Revolução de 30, ela vai basicamente até a década de 1980, que é o, o auge, digamos assim, né? o auge em que se constituiu uma sociabilidade industrial no país, uma, sociedade, uma sociabilidade é, das cidades, né? uma, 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 uma concepção moral a respeito da vida, um padrão próprio de consumo, e que até os anos 30 era reflexo do que acontecia na Europa, e a partir dos anos 30 em diante, terminou sendo algo é, próprio das nossas especificidades. Deveremos tratar, então, no conteúdo desta aula. É importante esse, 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 essa breve introdução, né? porque, quando tratamos eh, da, da atualidade eh, do Brasil nesse início do século XXI, percebe-se, de certa maneira, que há uh, uma, uma, uma perspectiva muito própria eh, do entendimento da conjuntura. Isto é, uma interpretação dos eventos, dos fatos, né, muito próprios do nosso dia a dia, e que, de certa maneira, se perde a dimensão mais estrutural do que está acontecendo no Brasil. E, de certa forma, uma visão fortemente especializada em aspectos de partes da realidade, e que, com isso, vai. Distanciando a possibilidade de entender a totalidade das partes. Eu digo isso porque é algo muito comum, não apenas no Brasil, mas que decorre fundamentalmente do que representa o cenário do neoliberalismo, que é, digamos assim, uma prevalência crescente do ideário da não mudança. Isso ficou muito claro numa frase, síntese de Margaret Thatcher, ainda quando primeira-ministra da Inglaterra, dizendo que não havia alternativa. A única alternativa era o próprio neoliberalismo. E depois já de várias décadas, né, o que a gente percebe é justamente um esforço muito grande de gerar um certo conformismo, né, em que não, não, não se viabilizam alternativas, e portanto o, a interpretação do Brasil contemporâneo é geralmente uma interpretação como se fosse um mesmo período histórico um período histórico que decorre da era industrial como se houvesse pouca mudança em relação ao que éramos e o que somos hoje por isso que é, a nossa perspectiva é um pouco diferente é, das análises de conjuntura sobre eventos que de certa maneira tocam na superficialidade Dificultando o entendimento do que está acontecendo do ponto de vista estrutural. E por isso, muitas vezes, há uma, uma, uma compreensão acerca da naturalidade dos acontecimentos. Né? Uma trajetória que estaria em curso no Brasil sem oposição, sem contradições, e cujas visões of, uh, opostas e até mesmo as lutas né? se dariam em torno da disputa mais do presente e do passado. Do que necessariamente a disputa do futuro. É, o que vamos trazer aqui né, está, de certa maneira, associada ao um entendimento de que aqueles que contribuíram para uma interpretação do Brasil do passado, né, que são os nossos clássicos intérpretes, eles partiram basicamente do entendimento sobre a formação do Brasil. Né, de onde viemos? E é nesse sentido que o título do livro do, de Sérgio Buarque de Holanda, Raízes do Brasil, ou seja, de onde veio o Brasil, as raízes né, da nossa sociedade. Ou se quisermos, ainda tratando apenas dos títulos, né, de autores, nossos intérpretes clássicos, fundamentais, como Caio Prado Júnior, né, que escreveu o livro A Formação do Brasil Contemporâneo. Ou, na área econômica, Celso Furtado, no livro Formação da Economia Brasileira. Ou no âmbito da literatura, Antônio Cândido, né, que escreveu o livro Formação da Literatura Brasileira. Ou Darcy Ribeiro, no livro O Povo Brasileiro A Formação e Sentido do Brasil. É, mais autores, apenas para dar um referencial de que os intérpretes se preocuparam com a ideia da formação do Brasil. Raimundo Fauro, né, no seu livro Os Donos do Poder, a Formação do Patronato. Joaquim Nabuco, um grande abolicionista, escreve o livro Minha Formação. Gilberto Freire, no seu livro Interpretação do Brasil, aspectos da formação social brasileira com o processo de amalgamento de raças e culturas. Não vamos abusar aqui de autores e de livros, mas apenas chamando a atenção que, em grande medida, a contribuição excepcional dos nossos intérpretes foi, de maneira geral, entender como se formou esta nação, as suas bases e dimensões que permitiram, então, uma construção de uma nação com especificidades nos trópicos, né? diferenciando, evidentemente, de interpretações eh, provenientes de fora do Brasil, mas uma construção eh, genuína a respeito das nossas especificidades, da nossa realidade. Acontece que é, neste, nesta virada do século XX para o século XXI, né, começaram a surgir autores preocupados não mais com a perspectiva da formação do Brasil, pois partiram já de uma outra base teórica, olhando o Brasil não mais como uma formação, um processo de formação, mas sim um processo de deformação. Um processo de desconstrução, que é a perspectiva muito bem desenvolvida é, por Robert Schwartz é, no livro Sequências Brasileiras, que é de 90, 1999, em que há um, um capítulo excepcional chamado Fim de Século, que passa a questionar justamente esse movimento que ocorre a partir do final dos anos de 1980, dos anos de 1990. Que são sinais de desconstrução. Né? Nós estamos aqui olhando a ideia, ou destacando a ideia de uma ruína da sociedade industrial, a né? desconstrução daquilo que foi a sociedade industrial no Brasil. Mais recentemente, outro autor importante, Paulo Arantes, traz num dos seus livros, cujo título Formação e Desconstrução, né? que ressalta justamente a realidade do Brasil de hoje. É, em termos de criação de um espaço público igualitário, fora da visão é, de inferioridade e superioridade trazida pela modernização capitalista, que de certa maneira ficou para trás diante dos sinais, vários sinais não é, de desmodernização, não é, que tornaram as mudanças no Brasil é, mais complexas. Então, entre esses dois polos, se é que dá para chamar assim, né, os intérpretes clássicos que olharam o Brasil como um processo de formação, uma contribuição é, inegável, fundamental, e para os mais recentes que estão já mais preocupados com o que está acontecendo no Brasil na virada do século XX para o século XXI, que vai se distanciando do que éramos enquanto uma era industrial, nós vamos é, buscar justamente trabalhar esse período que retrata fundamentalmente o que foi a construção e a, e a destruição eh, da era industrial eh, no nosso país porque é ela a base pela qual nos permitirá chegar na no próximo encontro que nós trataremos então dos desafios né, do Brasil nesse início do século 21 então para podermos tratar né, do, da temática que é o objetivo desse deste mini-curso né, é, é preciso justamente entender que a, a forma com que o Brasil hoje integra a era digital, diferentemente da era industrial que ficou para trás, ela é parte justamente de onde nós estávamos na virada do século XX para o século XXI e, e por isso que nós vamos fazer um esforço aqui de sintetizar né, o que foi é, esta era industrial no nosso país. Interessa, portanto, compreender o ponto de partida pelo qual o Brasil se encontrava quando, passava, quando passou a inserir na atual transição para a era digital. Isso nos remete é, ao que aconteceu entre as décadas de 1970 e 1980, quando o auge da sociedade industrial foi ficando para trás interrompendo o projeto de modernização, ainda que conservadora, do capitalismo brasileiro. E nos apontando, na verdade, esse, essa ideia de que há um curso da desconstrução é, do projeto de país industrial. Para entender a era industrial, vamos olhar, então, o passado do Brasil, é, entre, basicamente, é, os últimos 200 anos, né, e perceber que esses 200 anos podem ser separados em duas partes. Uma primeira parte que diz respeito ao predomínio da sociedade agrária. Mas que já havia aproximação e conexão de uma parte da população na era industrial. E, é, a partir de 1930, ao final dos anos 80, uma, uma segunda fase, que é a fase em que o Brasil internaliza a produção de bens e serviços industriais, até passar, então, a desindustrialização que está marcando o país desde os anos de 1900. Quando a gente trata desse primeiro período, que é o período de predominância da sociedade agrária, entre 1800 e 1930, por exemplo, nós temos aí três momentos importantes. O primeiro momento que diz respeito ao que acontece no Brasil entre os anos de 1800 e 1822, que é o período anterior à independência e coincide com a vinda da família real, que foi eh, fundamental para, eh, de certa maneira, validar o que já estava em curso, que era a presença crescente de, do comércio eh, com a Inglaterra. Lembrando que até 1808, né, desde 1500 praticamente, havia por ser uma colônia a, a figura do eh, exclusivismo metropolitano, ou seja, toda a colônia. Só podia comercializar com a sua metrópole. Então, tudo que aqui nós produzíamos e comprávamos, o que havia naquela condição colonial, somente era possível ser feito com, uh, com, com Portugal. Mas há uh, autores como o professor José Robson de Arruda, no seu último livro, Planos para o Brasil, Projetos para o Mundo, o novo imperialismo britânico e o processo de independência e vai mostrando já que desde a virada do século XVIII é, para 19 entre 1800 e 1808 praticamente já havia a presença do comércio inglês né, feito de forma ilegal para aquela época e que a, a vinda da família real né, protegida pelo pelo império inglês né, faz com que é, o, o Dom João VI assine é, uma resolução que basicamente elimina o exclusivismo metropolitano, ou seja, o Brasil, a colônia do Brasil, fica, na verdade, liberado de ter que consumir, de importar e de exportar somente para Portugal. E aí começa a abrir a possibilidade do comércio com os ingleses, e lembrando, nós estamos isso lá em 1808, os ingleses já eram um país que havia se industrializado, o principal, o primeiro país, né, a industrialização originária que produzia desde vestimenta, indústria têxtil, né? depois com a, a, a revolução tecnológica do motor a vapor, né? então o, o, o navio é, a vapor, né? o, a locomotiva, enfim, as mudanças na produção de manufatura, a forma de produzir de, de forma manufaturada, e que é, já produzia em grande escala, superior às suas necessidades, ou pelo menos quem tinha poder exigir para comprar bens, e serviços industriais na Inglaterra, ela passou a utilizar cada vez mais o mercado externo e é, houve obviamente o um grande interesse em vender os seus produtos é, manufaturados, reconhecendo que a Inglaterra era um país né, com superávit comercial, ela, ela exportava muito mais do que importava, mas ela dependia, ela era deficitária nas importações de produtos primários de recursos naturais. Né? Então aí se estabelece na, no deslocamento né, do comércio com Portugal a partir de 1808 fica muito claro a, a crescente dependência do Brasil com o comércio com os ingleses né? destacando que o Brasil então começa a, a, a consumir é, bens e serviços industriais reconhecendo que como não produzia internamente é, o, o Brasil para ter acesso ele precisava importar e para poder importar ele precisava de recursos é, em, em moeda, em libra esterlina ou ouro, para poder pagar essas importações. E por isso, então, fortaleceu essa posição de exportador de bens primários. Né? Isso não se altera, como sabemos, com a independência nacional, pelo contrário, se afirma a relação do Brasil com a Inglaterra. E mesmo a Inglaterra sendo contra, digamos, a prevalência do trabalho escravo, né? o Brasil mantém, por decisão nacional, não é? A escravidão, como sabemos, até 1888. Mas o importante é dizer, então, que esse é o início, o ponto de partida para nos aproximarmos da era industrial se dá com a abertura dos portos em 1808, então, que libera uma parte da importação de bens manufaturados para uma elite, né, para basicamente, ali para a nobreza, alguma coisa do clero eh, e a família real que tinham acesso a esses bens e serviços industriais. Enquanto a maior parte da população, obviamente, desconhecia totalmente isso e via no primitivismo da sociedade agrária. Nós temos uma segunda segunda fase dentro desta, deste horizonte de sociedade agrária que vai se aproximando da era industrial, que se dá entre a independência e o fim da abolição da escravatura, em 1888, que é quando basicamente o Brasil então é, consolida é, o modo de produção capitalista, agora marcado pelo trabalho assalariado. Então, aí, por cerca de 66 anos, que é o período que dura o império no Brasil, eh, nós nos mantemos agora como independente, um país independente, mas na realidade um país submetido à sociedade agrária e que ganhou áreas eh, de maior possibilidade de internalizar produtos eh, manufaturados pela expansão que teve com o complexo cafeeiro, que foi o principal produto em que o Brasil exportava. Não apenas para a Inglaterra, para a Europa, para os Estados Unidos, e isso nos deu, portanto, condições de fortalecer uma participação na divisão internacional do trabalho. O que é a, a divisão internacional do trabalho? É a forma com que o centro dinâmico, no caso a Inglaterra, se relacionava com os países periféricos. A divisão do trabalho era basicamente o trabalho industrial, o trabalho é, com melhor possibilidade de, de acesso a direitos, emprego, renda. Ficava no centro, produtor de manufatura, enquanto que o trabalho mais precarizado, o trabalho simplificado na produção de bens primários, ficava na, na, nas periferias, digamos, que eram cada vez mais ex-colônias e países é, independentes. Então, percorreremos, na verdade, já um, um salto do ponto de vista do que era o, o ponto original de um país colônia, mas que teve a liberalização dos seus portos para o comércio com a Inglaterra antes da independência e com a independência até o final do império já há um, um certo avanço eh, da presença da, da de atividades algumas atividades de comércio vinculado ao modo de vida não é a, a, a forma de, de se vestir de falar cada vez mais reflexo da Europa da Inglaterra da França isso obviamente numa camada muito pequena da sociedade brasileira, como sabemos. A terceira fase deste período ainda da sociedade agrária, mas que aprofunda a presença na era industrial, se dá entre as décadas de 1890 e 1920, que é a República Velha, ou Primeira República, que é basicamente quando o capitalismo, o modo de produção capitalista, vai se consolidando. É, ainda sob uma sociedade agrária, mas já com o um trabalho livre, é, especialmente nas regiões mais dinâmicas do país, que são as regiões centro-sul, que como sabemos, é, que constituem o, o mercado de trabalho local, o mercado de trabalho é, em cidades, praticamente em algumas cidades, como São Paulo, Rio de Janeiro, Porto Alegre, Recife, Salvador, né? mas é, é um trabalho, é, especialmente no centro-sul, voltado mais para o trabalhador branco imigrante, tendo em vista que os ex-escravos, sobretudo os miscigenados, ficaram de fora dessa possibilidade de serem incluídos nesse momento inicial como trabalhadores eh, assalariados. Né? Bem, então essa é a posição que vai eh, predominando eh, ao longo, então, das décadas de 1890 a 1930, fortalecendo a presença dessa era industrial mais eh, em, em mercados eh, regionais, locais de trabalho, e um país muito dependente ainda da importação. Já algumas indústrias de banha, de tecidos, mas são, obviamente, residuais do ponto de vista da dependência do país da importação de bens e serviços industriais. Bom, com isso a gente conclui essa fase da era agrária, da sociedade agrária, e de uma aproximação à era industrial. Como dissemos anteriormente, a consolidação da era industrial no Brasil vai se dar a partir, então, de, uma, de um rompimento de época. Que acontece com a Revolução de 30. A década de 30 é muito importante porque ela, de certa maneira, vai ser um conflito interno, um embate que deriva da Revolução de 30, mas também de 1932, a reação dita constitucionalista a partir de São Paulo. Nós tivemos também uma intentona dita comunista em 1935, tivemos uma intentona fascista ou integralista em 1938, tivemos o Estado Novo em 1937. É uma década. De muita atenção, como havia sido, inclusive, a década de 1880, que foi a década, então, que o Brasil aboliu o trabalho escravo. E o que se estabelece, então, a partir de 1930 aos dias de hoje, pode também ser visto como sendo é, é, constituído de três momentos distintos de constituição da, da sociedade industrial no Brasil: a primeira, é entre a década de 1930 e 1955, que se identifica como sendo uma fase de industrialização do país, de internalização da produção, mas ainda de bens é, mais simples, bens de consumo é, não duráveis, alguns bens intermediários. É, é uma industrialização, portanto, restringida, uma vez que o Brasil depende é, de importação de máquinas, equipamentos, né, bens de capital. Que ele não consegue produzir internamente, ele produz uma parte é, de bens e serviços industriais, mas outra parte ele depende do exterior. Por isso que ela é restringida, porque o Brasil precisa exportar produtos primários para poder gerar divisas que viabilizem a substituição de importações. Né? E esse período de 1930 a 1955 é um período que vão predominando atividades empresariais, mas, em geral, de pequeno porte. Né, que, que não permite, inclusive, que as negociações coletivas, as organizações para o local de trabalho se uh, ocorram plenamente. E, nesse sentido, marca um sindicalismo muito mais atuante do ponto de vista de uh, lutas mais gerais, uh, diante da uh, elevação do custo de vida, aumento do preço de transporte. Há várias manifestações, greves muito importantes nos anos 50, inclusive, até mesmo o movimento dos trabalhadores sem terra, o chamado Máster, que se constitui ao final dos anos de 50 em torno da questão da terra. A segunda fase desta, desta, desse período de constituição da era industrial no Brasil ocorre entre as décadas de 1950 e 1980, quando o Brasil de fato consolida a sociedade urbana industrial, é representado, então, por uma industrialização mais pesada, ou seja, se instalam, já verdade, indústrias de produção de bens de consumo durável, como o automóvel, por exemplo, né? mas também outras indústrias químicas, é, indústrias que, de certa maneira, consolidam a capacidade do Brasil produzir, ainda que em escala menor, mas produzir bens de capital, produzir máquinas que constituem, que constroem máquinas. Né? E isso vai, de certa maneira, com. com Conformando um país que, ao final dos anos 70, junto com a Coreia do Sul, são praticamente os únicos países, no âmbito capitalista e com passado colonial, que conseguem internalizar de, quase, de forma praticamente completa, pelo menos com base na tecnologia da Segunda Revolução Industrial, que ocorreu lá no final do século XIX, né? a produção então do. De motor a combustão, eletricidade, petróleo, química fina, etc. A gente consegue fazer isso no Brasil de uma forma, eu diria assim, exitosa e ousada, considerando o que, é, que seriam os países é, periféricos. De alguma forma, o Brasil conseguiu fazer isso com determinadas especificidades, e aí, de certa maneira, é o, é o auge da sociedade industrial no Brasil, quando nós temos, então, uma burguesia industrial de alguma forma, de dimensão importante. Né? É, tem uma ampla classe operária que, que se levanta e, e é responsável por muitas contestações, conflitos e greves ali no final dos anos 70. Né? Isso já estava, basicamente, se desenhando no início dos anos 1960, mas, como sabemos, a ditadura empresarial militar praticamente é, obstaculiza a possibilidade desse chamado novo sindicalismo de organização por local de trabalho se manifestar. Ele ele é postergado no tempo e final dos anos 70, a gente tem então a explosão no Brasil do novo sindicalismo que se organiza a partir do local de trabalho, com que amplia o número de filiados, que faz negociação coletiva, mas também faz greves, assim por diante. Esse período de constituição de uma sociabilidade, eu diria assim. É assentada no capitalismo em que os valores mercantis ganham dimensão em praticamente toda a sociedade, mas com uma profunda desigualdade como sabemos o Brasil se urbaniza sua maior população passa a viver nas grandes cidades mas sabemos que uma parcela vive nas grandes cidades em condições muito precárias de vida que desrespeita as periferias as condições muito desfavoráveis que prevalecem mesmo no auge dessa sociedade industrial. E a terceira fase da era industrial ela vai transcorrer a partir do final dos anos de 1980, eh, com a ascensão do neoliberalismo e pela forma com que o Brasil se insere na globalização, que praticamente leva ao colapso da sociedade industrial, na medida em que o Brasil se abre à competição internacional sem preparar o seu sistema produtivo. E condições muito desfavoráveis levarão justamente a uma desarticulação do sistema produtivo interno. Uma parte importante da burguesia industrial vai se transformar em rentista, na medida em que ela se desfaz dos seus ativos é, físicos, fábricas, vendem as fábricas, desfaz o seu equipamento e converte isso em ativos financeiros, né, em aplicações no sistema financeiro, e passa a viver de juros, né, chamado rentismo. Então, o rentismo torna-se fundamental no Brasil na virada dos anos 80 para os anos 90 como um mecanismo de valorização do estoque da riqueza velha, a riqueza que foi constituída pela acumulação industrial entre os anos 30 e 80 e que pelas condições desfavoráveis que a abertura comercial, econômica, financeira é, constituída a partir é, do governo Collor, torna muito mais atraente manter o dinheiro no sistema financeiro e portanto uma parte daquela burguesia industrial se, se converte em rentista e vai constituir uma maioria parte de uma maioria que vai defender juros de juros taxa de juros definidos pelo banco central e sobretudo pelos bancos mais alta possível porque é a forma que tende valorizar o estoque de uma riqueza de uma riqueza improdutiva ela não gera emprego, não gera nova riqueza mas ela é valorizada financeiramente mas há uma outra parcela da burguesia industrial que se não se converte plenamente em rentista mas se converte em comerciantes que é basicamente aqueles industriais que conseguem manter minimamente a planta produtiva mas já não, não, não produzem porque na verdade importam componentes, insumos e passam a montar no Brasil Alguns dizem maquiladoras. É, compram lá fora, geralmente e crescentemente da China, os insumos, componentes, e montam aqui no Brasil. Portanto, deixam de ser um empresário industrial para ser, na verdade, um comerciante. comerciante, como no Brasil ou em qualquer outro lugar, quer dizer, o seu ganho está associado a comprar barato e vender caro. E comprar barato para ele é justamente manter a nossa moeda valorizada. Quanto mais valorizada a nossa moeda, digamos, maior o poder aquisitivo do ponto de vista de comprar insumos, equipamentos, é, comprar é, componentes para se montar produtos e vender internamente. Então, o ganho dessa burguesia comercial se dá basicamente comprando barato e vendendo caro no Brasil. E para que isso ocorra, ela faz parte dessa maioria que defende, de um lado, não é taxa de juros alta, porque taxa de juros altas atraem o capital especulativo em moeda forte que vem para o Brasil. Quanto mais moeda entra no Brasil, isso termina em relação ao, ao real, valorizando o real. E quanto mais valorizado o real, mais fácil comprar no exterior a preços menores para vender mais caro no Brasil. Então, são, é, é uma parcela da burguesia que é amante não apenas dos juros, mas é amante é, do, do, do de uma taxa de câmbio que valoriza o real. Então, isso isso de certa maneira vai marcando o Brasil da desindustrialização, que os ricos não ficam pobres, embora isso aconteça para algumas famílias, mas de maneira geral nós vamos aprofundando a ideia do subdesenvolvimento, que é aquela ideia que é um país que não aumenta a riqueza, mas aumenta o número de ricos. Em contrapartida, a antiga classe operária vai se desmanchando. É óbvio que nós temos hoje classe operária industrial, mas ela ela é muito menor comparativamente ao conjunto da força de trabalho do que fora. Há 30, 40 anos atrás, assim como também a demolição da classe média assalariada, né, que é produto da grande empresa privada, do emprego público, de empresas estatais, e que foram sofrendo vários processos, da terceirização, por exemplo, né, é, da subcontratação, é, da própria desregulação é, do mercado de trabalho, que foi tornando uma parte da antiga classe média assalariada em autônomo conta própria chamado PJ né? e, e, e para o, o operariado uma parte se conformou se, se conformou em MEI, microempreendedor né? individual ou seja empresário empregador de si próprio né? que é o comum hoje da ideologia é, neoliberal então nós temos esta situação que é o, o colapso da sociedade industrial a ruína da era industrial no Brasil e que de certa maneira fica um pouco obstaculizada porque tem importância crescente no Brasil a visão que se constituiu com o presidente Fernando Henrique Cardoso que lá em 1998 né, destacou que o Brasil não era um país subdesenvolvido o país não era pobre mas era um país muito desigual a partir desta afirmativa foi de certa maneira ganhando um impulso uma ideia de que o problema do Brasil é a desigualdade, não é o seu sistema produtivo, não é a desarticulação econômica que nós temos, a desindustrialização, mas sim a desigualdade. E, portanto, a questão fundamental da desigualdade é a repartição melhor do excedente, são as políticas redistributivas. Bem,. Em 1985, nós tínhamos cerca de 3% dos brasileiros que dependiam do orçamento público para viver, que era ali ao final da ditadura militar o que nós tínhamos de política social. Hoje, em 2023, nós devemos ter cerca de 40% dos brasileiros que dependem do orçamento para viver. Ou seja, aumentou enormemente a capacidade do Estado a partir da ampliação da carga tributária, especialmente sobre os mais pobres. Aumentou o fundo público e há uma repartição desse fundo público também para os pobres no Brasil. Mas o fato concreto é que nós, ao, ao decidirmos olhar como sendo o centro dos problemas a desigualdade, nós perdemos de vista o fato que a desigualdade é uma consequência do subdesenvolvimento. O problema central do Brasil não é a desigualdade, é o seu subdesenvolvimento, e é a dependência externa. A desigualdade é uma consequência do subdesenvolvimento. Quanto mais aprofundo o desenvolvimento, mais difícil torna, na verdade, enfrentar a desigualdade. Mas esse é um tema que nós vamos tratar com muito mais cuidado, vamos dizer assim, no nosso próximo encontro, que será justamente aquele que procurará analisar o que aconteceu nesses últimos 30 anos, que marcam a transição para uma sociedade da era digital, não mais da era industrial procurando entender como há uma certa inversão naquilo que Euclides da Cunha denominava na virada do século XIX para o século XX, né? é, em contribuições importantíssimas que esse autor, esse brasileiro fez, não apenas sobre a Guerra de Canudos, mas que ele chamava a atenção que ali, ainda no final da sociedade agrária, o Brasil era dividido entre as regiões litorâneas, que eram basicamente as regiões que se conectavam melhores com a Europa e, portanto, eram as regiões que é, situava-se a modernidade, né? situava-se a riqueza, é, aqueles letrados, né? enquanto que o interior do país, mais para o oeste sempre do país, era onde ficavam é, o atraso, a pobreza, o iletramento, o caipira então essa é uma divisão que havia do ponto de vista do entendimento do, do acesso ou não à modernidade capitalista digo isso de forma muito rápida para chamar a atenção da importância da próximo encontro que está relacionado ao fato que hoje há sinais né, de que há uma inversão desta territorialidade ou seja os sinais de pobreza né, de desemprego a quantidade de moradores de rua é, isso está basicamente concentrado nas chamadas regiões litorâneas do país, nos nossos centros metropolitanos, onde concentra grande parte do desemprego, do subemprego. Enquanto que o interior do país, especialmente essa região que vai do interior de São Paulo, passando por parte do Paraná, avançando para o centro-oeste, indo em direção ao norte, é que, que se estabelece justamente as, as áreas mais dinâmicas do Brasil, são áreas, são cidades médias, que estão muito mais conectadas com o exterior a partir da produção e exportação de bens primários, do que sua interação com o Brasil. Então, diferentemente do que se pensava 100 anos atrás, nós temos uma outra realidade, e uma realidade em que coloca para as regiões é, litorâneas. Por exemplo, o desafio de enfrentar o novo sistema jagunço, né, que é parte crescente do território das grandes cidades, praticamente hoje conduzidos, né, é, dominados por fanatismo religioso, pelo banditismo social. Mas isso vamos tratar com mais cuidado na, na próxima aula. Eu encerro, portanto, o conteúdo até aqui frisando é, mais uma vez né, que o nosso nossa preocupação era é, definir qual é o ponto de partida que chegamos do ponto de vista da sociedade industrial, para avançarmos para essa nova fase que estamos vivendo como uma mudança de época, como uma quarta grande transformação estrutural do Brasil, que é a nossa passagem para a era digital. E como sabemos, o nosso ingresso na era digital cidade guardada de proporção parecida com o que foi o nosso ingresso na era industrial nós somos hoje um país que produz né, exporta bens primários que nos permitem gerar divisas importantes para poder financiar a importação e o consumo de bens e serviços digitais que nós infelizmente não produzimos Embora já tivemos possibilidade de produzir, nós produzimos na década de 80, 70 e 80, mas pela desindustrialização nós fomos abandonando. Bem, mas isso vamos tratar melhor na próximo encontro. Eu vou ficar por aqui. Podemos passar, então, a questões, considerações, vou tentar reagir a elas, agradecendo mais uma vez a atenção de todos vocês, que nos permitiu chegar até agora. Eu acho que já até falei mais do que eu devia. Peço desculpa até por isso, mas vamos agora às questões. O Davi já preparou uma série delas. Vou tentar aqui. Já vi tem várias perguntas. Vou começar aqui do início. Está no chat. Você pode fazer também a sua a sua pergunta, a sua, a sua colocação, utilizando o chat que está à sua disposição. Vamos lá. É, o GCF Ferreira é, pergunta. Uh, análise do passado que parece uma descrição do presente. Como romper esse círculo vicioso, vicioso? Furtado diz que em nenhum momento de nossa história foi tão grande a distância entre o que somos e o que esperávamos ser. O senhor partilha desse, desse sentimento? Em caso positivo, dado a escassez de recursos, qual o ponto nevrálgico para direcionar recursos para superar essa realidade? Muito interessante a pergunta do Gessé, Ele, ele é, parte justamente de uma afirmação que o, que o Celso Furtado fez, né? Ele, ele contribuiu muito, inclusive, para a reflexão do, do momento atual. É, alguns livros é, trazem justamente esta, esta perspectiva do, do longo amanhecer no Brasil, né? e, e esta frase, né, que eu acho que ela é reveladora do quanto, do que poderíamos ser e que de fato realmente somos, né? é um pouco até, a, digamos assim, o sentido desta dessa exposição. Né? O que, é que somos de fato hoje? Né? Nosso problema não está, evidentemente, apenas em redistribuir o que geramos, até porque geramos cada vez menos em relação ao conjunto da população, especialmente ao conjunto do mundo. Então, a opção produzir mais. Né? É claro que a produção maior não significa, pelo menos a meu modo de ver, é claro, é, desfazer da, da potência agropecuária que o Brasil é. É claro que tem problema essa potência em relação à questão dos recursos naturais, populações originárias, etc. Mas o fato de nós temos uma potência agropecuária, ela não inviabiliza de nós temos uma potência industrial, né? uma potência é, de uma atividade produtiva conectada com ah, o que diz respeito hoje à era digital, né? a defesa da reindustrialização não é voltarmos a termos as siderurgias e termos, na verdade, aquela indústria pesada e amplamente desfavorável ao meio ambiente, pelo menos é assim que penso. Agora, um país com grandes dificuldades, né, é qual é, digamos, aí, como ele pergunta, a, a, a centralidade? Ora,. Eu começaria dizendo o seguinte: que o problema do Brasil, Gessé, não é um problema econômico. É um pouco estranho, eu sou economista de formação, estar tá dizendo isso, mas eu entendo que o problema do Brasil é político. Tá? É, por quê? Bom, nós temos é, cerca de 7 trilhões, deve ter mais do que isso, depositado no sistema financeiro brasileiro. São recursos que estão lá depositados à espera de juros, a valorizar esse estoque de riqueza. Ou seja, o Brasil tem dinheiro internamente ele não é mais o Brasil do passado que dependia de empréstimos do exterior há recurso no país que poss é, possivelmente poderia ser mobilizado para atividades produtivas então o Brasil tem capital começa por aí segundo né? nós somos um país em construção um país que falta praticamente tudo nossa infraestrutura é muito precária não é há uma parcela enorme da população que não tem não tem habitação né? Bom, então, aonde poderia ser aplicado produtivamente esse recurso que está hoje depositado no sistema financeiro? E obtendo, inclusive, fruto dessa atividade econômica, resultado, lucros. Mais do que isso, nós temos a tecnologia necessária para a produção desta infraestrutura, do que o Brasil precisa para se construir. E temos também mão de obra qualificada, preparada, uma parte, inclusive. Foge do Brasil porque nós não oferecemos as condições adequadas. A estimativa é que há cerca de 4,2 milhões de brasileiros vivendo fora do país, transferindo recursos para suas famílias, inclusive, algo muito comum em, em outros países latino-americanos. Né? E, e o Brasil está tá avançando nesse sentido. Então, veja: os, os fundamentos econômicos que o Brasil tem: tem capital disponível, tem tecnologia, tem aonde aplicar esse recurso produtivamente e tem mão de obra. Não, não nos falta nada do ponto de vista econômico. O que, que nos falta? Eu diria assim: é na verdade uma coesão, uma coesão política, porque todo é, empresário, todo é, dono de capital que tem dinheiro, não é? ele obviamente é, pensa muito antes de aplicar produtivamente o seu recurso. Tirar do sistema financeiro e colocar na atividade produtiva, ele, ele mobilizar esse recurso que está líquido, não é? é um risco enorme, porque qualquer decisão de investimento é geralmente um diálogo com o futuro daqui um dois três anos é que o empreendimento pode estar pronto e acabado para poder gerar lucro e daqui a um ano dois anos três anos haverá crescimento no país haverá é, a, o custo da energia será adequado a tributação ou seja há uma série de decisões e que é fundamental para o capitalista que o estado seja capaz de assegurar essas condições não olha não vai ter em hipótese alguma é, recessão, portanto a taxa de juro não pode ser 13,75 ao ano, tem que ser uma taxa de juro muito menor, não é? tem que haver garantia de que o estado vai oferecer condições mínimas para que haja consumo, que a população tenha renda para consumir, ou que tenha condições de exportar. Não é? Então, digamos, é, entendo que o problema é de natureza política e talvez, não é as nossas dificuldades estão justamente nessa equação, é como constituir, do ponto de vista do entendimento político, as bases pelas quais garantiria que esse recurso que está no sistema financeiro pudesse ser deslocado para a atividade produtiva. Isso depende muito do Estado, não há dúvida, não é? mas devemos reconhecer que o Estado não é capaz de fazer tudo, ele depende também de uma parcela enorme de recursos que estão no setor privado. E aí é um enfrentamento com o rentismo. Enfrentamento do correntismo, porque já são várias décadas que é? grande parte é, dos donos do dinheiro estão acomodados e estimulados por taxas de juros muito satisfatórias. E enfrentar isso, eu acho que é, de certa maneira, a questão decisiva do Brasil nesse início do século. A pergunta 2, Luiz Faveiro. A crise consiste precisamente no fato de que o velho está morrendo e o novo não pode nascer? Nesse interregno, uma grande variedade de sintomas mórbidos aparecem? Olha, cito gramsci que está correto. Quais são esses sintomas? Olha, eu começaria dizendo o seguinte: ah, a meu modo de ver, não é? É, qual é o, um, um dos problemas que nós temos hoje, do ponto de vista do entendimento daqueles que falam através é, dos meios de comunicação, daqueles que se posicionam politicamente, em diferentes partidos, ou seja, há uma visão no Brasil não é? que, que predomina. É uma visão que nós temos uma crise de legitimidade no país, né? legitimidade econômica inclusive, uma crise de legitimidade e, portanto, esse diagnóstico ele não aponta para o entendimento de que há uma mudança de época no Brasil. O diagnóstico geral é o diagnóstico que entende que o Brasil segue vivendo o mesmo período histórico, embora algumas mudanças tenham ocorrido, mas são mudanças em geral que vêm de fora do país a globalização a alteração tecnológica a mudança climática são alterações que vêm de fora e o Brasil não tem muito o que fazer se não se acomodar a esta realidade não vamos esquecer por exemplo que uma parte dos argumentos que foram usados para defender a reforma trabalhista era daquela que se o Brasil continuasse tendo muitos direitos entre aspas para os seus trabalhadores, Grande parte do capital iria para outros países cujos direitos são menores, né? o que é, obviamente, um equívoco, mas, de toda maneira, para dizer que o país segue o mesmo, porém, tem problemas que vêm de fora, temos que nos acomodar a isso. Né? E, é, é, sendo o mesmo período histórico, é possível repetir experiências exitosas do passado, porque é o período, mesmo período histórico, basta repetir as políticas e opções que foram feitas no passado. Então, eu entendo que esse diagnóstico não nos ajuda a disputar o futuro. Na verdade, é um diagnóstico muito conservador, né? porque parte do pressuposto que é possível manter um passado exitoso, o passado do auge da sociedade industrial, nesse período atual. E quando nós vamos tratar isso na próxima aula, de certa forma, nós estamos vendo uma outra época. Então, grande parte hoje dos, do, dos progressistas, entendo eu, é claro, né? é, tem uma posição conservadora. É, é, é algo como se nós olhássemos. Ali, a Revolução de 30, que tinha uma, os tenentistas que defendiam a sociedade industrial e, de outro lado, tinham aqueles que não, mas nós somos um país agrário, o país exporta café, agora vai parar de produzir isso para produzir é, novos bens, ou seja, uma disputa sobre o futuro, sobre algo que vai, vai, vai acontecer. E é isso que me fal, Eu entendo que falta nos dias de hoje. Não, nós, nós não temos ideias novas. O Brasil é uma espécie de deserto de ideias novas. Nós não estamos disputando é, o futuro. E várias questões estão colocadas, eu vou dar só uma para dar uma ideia, na verdade, desse novo, né? que é a questão demográfica no Brasil. O Brasil está diante de uma transição demográfica muito acelerada, espero que o, o censo se conclua e ele vai mostrar isso para nós. Nós somos já um país de uma população madura para envelhecidos. A população brasileira foi multiplicada por cinco vezes no século XIX, foi multiplicada por dez vezes no século XX, e nesse século a população brasileira talvez não cresça, se mantenha estável. Ela, ela é, tem crescido, evidentemente, a projeção até a, a década de 2040, e a partir de 2040 seremos uma população que vai reduzir em termos absolutos o seu número de habitantes, porque o número de é, nascidos deverá ser menor do que o número de pessoas que vão morrer. Então isso nos exige repensar o olhar para frente o futuro não pode estar cancelado como está hoje nós não sabemos o que é o Brasil de 2026 2030 40 é claro que ninguém sabe mas eu estou dizendo qual é o embate que fazemos em relação a isso para onde iremos especialmente do ponto de vista digital, um país que abandonou praticamente as possibilidades de internalizar todas as tecnologias de informação e comunicação. nós somos um país Consumidor e importador de tecnologias, né? toda a parte da tecnologia, o que nós estamos fazendo aqui. Né? Estamos utilizando um instrumento que é, é estrangeiro. Todo o conteúdo desta aula está depositado nesse país que é a sede de quem fornece esse instrumento. Ou seja, um país sem soberania tecnológica. E essa é, ausência de soberania decorre de que nós não temos gente capaz no Brasil de produzir isso. Será que o Brasil não poderia produzir? Os seus, os seus próprios plataformas de videoconferência? Será que nós não poderíamos ter aplicativos como o GPS dos Estados Unidos? Não precisa usar esse, esse aplicativo que nos dá todas as informações de para onde nós vamos, o eles têm tudo isso. Então, vejo justamente que há um problema sério do ponto de vista de nós identificarmos a, a, o que é o Brasil contemporâneo, qual é o diagnóstico correto, porque o entendo que o diagnóstico que predomina no Brasil é um diagnóstico muito pobre. O Je Janderson. Até que ponto o aumento da autonomia administrativa e econômica dos estados, em detrimento da atual centralização da esfera federal, poderia fomentar o desenvolvimento do país? Bom, essa, essa é outra discussão importante. Quando nós... É, é, Voltássemos a, a quando o Brasil completava 100 anos de sua independência, lá pela década de 1920. Um dos debates fundamentais era sobre essa centralização e descentralização é, da administração pública, da esfera federativa do Brasil, né? reconhecendo que o Império, entre 1822 e 1889, foi é, um movimento de centralização das províncias, uma disputa muito grande com. Os coronéis e assim por diante. E a Primeira República, de 1889-1930, foi, digamos assim, uma república que descentralizou a política dos governadores. Então, o governo federal era muito frágil e os governadores eram relativamente mais fortes. Isso se altera drasticamente com a Revolução de 30, que Getúlio. Patrocina, na verdade, um movimento de centralização, que foi quando o Brasil, na verdade, mais avançou economicamente, embora este avanço tenha sido concentrado em partes do território nacional. A Constituição de 88, de 1988 abriu, na verdade, um movimento de descentralização. Nós temos a esfera municipal que tem um poder, dificilmente a gente encontra em algum outro país. Né? Poder de gasto, vamos dizer assim, mas não de arrecadação. De tal forma que o fundo público no Brasil hoje que, que gira ao redor de 40 a 45% do PIB né, quando a gente soma a carga tributária mais os recursos que são utilizados para financiar o déficit é, público operacional tá certo? isso dá alguma coisa dependendo do ano entre 40 a 45% do PIB que é o peso do Estado no Brasil hoje né, que é uma coisa extraordinária vamos dizer assim e o fato é que é, uma parte importante dos recursos fica na esfera federal é, e uma parte é, menor com os estados e municípios então surge esta, esta compreensão que se os recursos tivessem mais na, na ponta né, o, o resultado talvez fosse melhor é, eu, eu tenho dúvida em relação a essa perspectiva é, porque é, como se trata de um país de dimensão continental se não tiver um papel, digamos, estratégico da União, do governo federal, o que poderia ocorrer, na realidade, é que os recursos descentralizados tenderiam a fortalecer ainda mais algo que a gente já conhece no Brasil, que é a desigualdade, favorecer mais determinadas regiões e estados que estão hoje com o maior dinamismo econômico. Então, fico sempre em dúvida, mas é óbvio que. A centralização não pode ser olhada apenas do ponto de vista administrativo, governamental. Nós temos uma centralização absurda é, em determinados setores econômicos. Já podemos citar aqui apenas um, mas não é o único, que é o sistema financeiro. Cinco bancos, um país de dimensão continental, que operam com agências em vários municípios, tragando poupança de diferentes municípios para os grandes municípios. Ou seja, essa é uma questão, me parece importante de fundo. Que há é a, a, a necessidade de termos mais é, uma descentralização dos recursos. Mas é um tema muito uh, polêmico, profundo, importante. Né? Abriria aqui até um parênteses: por que o Brasil tem tantos municípios que não tem capacidade de caminhar sozinho? Não é o número de municípios, que a Alemanha tem muito mais municípios que o Brasil, mas um município para existir precisaria, na verdade, ter capacidade mínima é, de de operar, digamos assim, e não depender do da união, ou dos governos dos estados, porque cria uma, uma situação bastante estranha a meu modo de ver. E nós temos três tipos de municípios no Brasil. Nós temos municípios que estão se transformando em municípios fantasmas, municípios que perdem população, municípios que não têm arrecadação, né? é, municípios que são muito dinâmicos. Os municípios fantasmas, alguma coisa em torno de 15% dos municípios brasileiros. Municípios que, que têm um desempenho econômico comparável à da China, crescem 7, 8% ao ano, alguma coisa com 40% dos municípios. São municípios médios, em geral. E os maiores municípios, as capitais, centros metropolitanos, são municípios que crescem muito pouco, são praticamente estagnados. Né? Então, essa realidade me parece muito importante reconhecer, porque grande parte dos municípios brasileiros não tem capacidade de, fazer, de operar, digamos assim, como deveriam, e, e colocar mais recursos, a gente fica em dúvida se isso pode ter melhores resultados. Muito bem, passamos então para a próxima pergunta. Podemos dizer, é a pergunta do Ed, da Ednalva, Félix, podemos dizer que passamos da sociedade agrária para uma tentativa de sociedade industrial e que estamos em uma sociedade de comércio e serviço? Bom, que nós, eh, nosso nosso passado é agrário, não temos dúvida, né? Que nós construímos uma sociedade industrial, eu também não tenho dúvida, pelo menos foi essa a tentativa da, do conteúdo da exposição de hoje. Nós construímos uma sociedade industrial com problemas, uma sociedade industrial na periferia do capitalismo, uma sociedade de passado colonial, de longa presença do trabalho escravo, de um país em que a democracia é muito recente, enfim com eh, aspectos, eu digamos assim, que diferencia de sociedades industriais, especialmente do norte do planeta. Né? Mas eu, eu não tenho dúvida que o que, o que aconteceu no Brasil pós-1930 é muito diferente, é uma sociedade muito mais complexa, avançada, se compararmos o que era a sociedade primitiva agrária. Agora, essa sociedade industrial, ela de certa maneira não se completou profundamente. Né? Nós precisaríamos de, de, de mais anos, eu diria assim, para se completar. Tanto é que a desindustrialização, quando se fala de desindustrialização no Brasil, para diferenciar da desindustrialização do norte do planeta, se diz que é uma desindustrialização precoce, porque ela, sem ter sido se completada, começou a ser destruída. E o que nós estamos vendo, justamente, é o avanço do setor terciário é o comércio e serviços, como está, está dito. Não é? Mas esse comércio e serviços, parte dele que hoje. Concentra alguma coisa como 70%, mais 70% dos ocupados, é quase um inchamento. Né? São serviços é, que foram inchados né? pela, pela tentativa de sobrevivência de pequenos negócios, vendedores, etc., que não caracteriza, na verdade, é, uma atividade terceirizada é, de, de atividades é, de comércio e serviços constituídos de forma capitalista. Né? Então, mas nós podemos identificar que, por não sermos sociedade industrial, não somos sociedade agrária, somos sociedade de serviços. Eu acho que dá para conceituar isso, que é um pouco diferente do debate que se dá sobre a sociedade pós-industrial, sociedade do conhecimento, sociedade da informação. Há ah, vários conceitos. Né? Eu até entrei nesse mérito porque, apenas para dizer que não somos mais industrial, sociedade industrial. Né? Mas o que somos é algo que a gente precisa tratar e vamos ver um pouquinho no próximo encontro. Robson Silva, é, politicamente a centralidade política, centralidade política Centro-Sul, sobretudo Rio de Janeiro, na pós-independência explica desigualdades regionais e uma, e uma certa condição semicolonial de outras regiões? Olha, é, veja que é, durante o período colonial, né, nós tivemos, digamos assim, a, o centro avançado, inicialmente, foi em Pernambuco que concentrava grande parte das estimativas que se tinha de PIB do país ou da colônia naquela época. Depois tivemos ainda dentro do Nordeste a importância da Bahia, tanto é que foi a nossa capital, Salvador. Depois tivemos uma parte importante aí do Centro-Oeste, Sudeste, que é durante o complexo da mineração do ouro, ouro preto, várias cidades que foram marca importante de uma riqueza. E, posteriormente, o Complexo Cafieiro, né, no Rio de Janeiro, São Paulo, inicialmente. É, o fato concreto é que esses, esses períodos de ascensão de atividades primárias exportadoras né, a, a, o açúcar, é, posteriormente, o, o, o ouro, o minério e o café né, a única região que conseguiu digamos passar de uma situação para outra foi a região sudeste especialmente São Paulo que era o centro do café e conseguiu por uma penso eu aqui tá por uma posição política é, garantir que as bases econômicas da industrialização se desse no espaço do sudeste especialmente São Paulo né? e aí reside a, o que aconteceu lá na em 1962 né? a contra a revolução Paulista, Que foi um levante é, da oligarquia cafeíra contra a possibilidade de haver uma modernização capitalista, o, a expansão industrial fora de São Paulo, e ao mesmo tempo que implicasse mudanças é, no campo. Então, a, aquela guerra civil ali que se abriu num período muito curto, de 1932, ela resolveu-se né, através de um entendimento talvez uma conversa entre Getúlio Vargas e Washington Luiz é, era bom São Paulo é, vai abaixar as armas né dada a força que o Getúlio reuniu com outros com outros estados para enfrentar São Paulo mas a gente tem aqui duas reivindicações a primeira que esta modernidade que deseja ser feita em termos de um outro projeto urbano industrial, ele seja feito apenas e tão somente nas cidades, não mexa no campo, ou seja, não vai haver reforma agrária, não vai mexer com a questão do campo, não vai colocar direitos trabalhistas, sociais no campo, os negócios trabalhar aí seis dias, né, ter um descanso semanal, ter férias, feriados, direitos trabalhistas, sindicato, nem pensar no campo. Tanto é que, como sabemos, que a CLT, a Consolidação das Leis do Trabalho, foi é, aprovada não é, em 1943 sob o Estado Novo. Não era democracia, era Estado Novo. Né? E foi aprovado apenas e tão somente para trabalhador urbano. Ela não chegou no campo. Né? Aliás, a CLT só começou a chegar no campo de forma lenta, seletiva, progressiva, a partir de 1963, 20 anos depois. Com a aprovação do Estatuto do Trabalhador Rural. E só na Constituição de 1988, que os direitos, pelo menos previdenciários, foram. É, houve alguma equivalência entre trabalhador rural e trabalhador da cidade. Então, reforma agrária, reforma tributária no campo, nem pensar. E a segunda, e o segundo requisito, decorrente aí do, do acordo de 32, era de que é a indústria, né, o centro novo, centro dinâmico que não seria mais a produção e exportação de bens primários deveria ficar em São Paulo. É verdade que São Paulo já havia uh, uma, uma base ali de indústria eh, mais avançado, mas essa base de indústria em menor proporção tinha também em Porto Alegre, né, Rio de Janeiro, Salvador, Recife e na realidade houve, digamos assim, essa, essa vinculação com a concentração industrial eh, na região sudeste, especialmente em São Paulo, que chegou a ter aí, eh, mais de 50% do PIB industrial na cidade de São Paulo. Tá? E só se vai se revertendo isso a partir dos anos 70 com políticas de desenvolvimento regional. Mesma decisão de eh, Juscelino Kubitschek, chamado Plano de Metas, né, de atração das automobil indústrias automobilística, por exemplo, entre outras, se a gente olhasse o que, que era o ABC paulista, ali, São Bernardo... Né, a Santo André, as cidades ali em 1950 eram, eram áreas dormitórios de São Paulo. E a implantação das grandes empresas automobilísticas na verdade muda a geografia da região metropolitana de São Paulo, criando o ABC que é uma potência, era uma potência industrial, uma base operária inegável. Né. Obviamente isso é um acordo político, não foi natural, não foi espontâneo, certo? Até mesmo não foi espontâneo construir a Zona Franca de Manaus no meio da floresta amazônica. É uma decisão política. Então, nesse sentido, a, a, o que o, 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 o Robson nos traz aqui, não é, que a, a questão é, do, da centralidade política, centralidade econômica, foi uma decisão política e que de certa maneira ela coloca desafios enormes quando nós estamos olhando hoje a nova geografia do país que a, as áreas mais dinâmicas não estão na região nas regiões metropolitanas estão no interior do país e, e as regiões metropolitanas hoje vivem com dificuldades enormes do ponto de vista da quantidade da população sobrante né, que não tem alternativa de vida e com vida muito difícil né, um, um, uma disputa pela sobrevivência cotidiana. Não acredito que as outras regiões eh, sejam semi-colonial, eh, como você disse aqui. Na verdade, são poderíamos entender como sendo regiões periféricas. Não é? Mas isso era basicamente até os anos 80, quando, na verdade, eh, São Paulo, né, onde estava a base industrial, produzia bens industriais e vendia para as demais regiões do país que estavam proibidas de importar, né? pelo um modelo de de importação que acontece a partir de trinta, os estados, as cidades podiam importar produtos industriais, obviamente da Inglaterra ou de outros países, mas a partir de trinta foi proibida a importação de bens industriais porque passaria a se produzir internamente, produzindo em São Paulo. Então, os demais regiões, estados, né? compravam de São Paulo. Né? Então, quando as regiões iam bem, São Paulo ia melhor. Acontece que com o governo Collor e, sobretudo, Fernando Henrique, né, foram governos que liberaram as importações e o que passou a acontecer é que os, outros, que os estados passaram a importar bens industriais de outros países e isso significou o aprofundamento da crise, o esvaziamento econômico da região sudeste e sobretudo, de São Paulo, que tem perdido rapidamente participação é, na produção industrial. Vamos avançando aqui. Francisco Lima. É... Nesse processo de mudança e transformação do Brasil a partir da década de 30, foram realizados sem participação das organizações dos trabalhadores e suas representações? Sim. Na verdade, o que acontece ali em 30, a presença do movimento operário, embora existisse, não há dúvida em relação a isso, mas estava localizado em alguns centros, algumas cidades, como São Paulo, já falamos, mesmo Rio de Janeiro... Recife, Porto Alegre, Salvador. A classe operária, na verdade, era minoritária diante a massa da classe trabalhadora que residia no campo. Conforme dizia é, Caio Prado Júnior, né, a classe trabalhadora no Brasil se dividia em duas partes: uma parte que era orgânica ao capital, que estava vinculada às atividades capitalistas, que era minoritária. A maior parte da classe trabalhadora vivia no campo, era uma população sobrante era uma população que ele denominava como sendo inorgânica ao capital. Então esse conflito capital-trabalho ele já existia, mas ele era minoritário na sociedade. Ele vai ganhando expressão com a industrialização. Mas como sabemos as nossas dificuldades no Brasil do ponto de vista de entender o que é a democracia, o que é a participação, entender no outro, não é? a possibilidade de alguma igualdade? isso é uma marca que nós temos ainda nos dias de hoje né? o vazio da esfera pública Com o crescimento, em determinados momentos como foi de 64 que havia ali uma organização importante da classe trabalhadora do campo e da cidade né? quando se, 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 quando ganhava a musculatura né? o, sofreu um choque enorme que foi a ditadura, não é que prendeu muitos dirigentes sindicais, interviu um sindicato, o fim do, da pluralidade partidária, etc., uma tragédia do ponto de vista da democracia e a visão tecnocrática que é predominante no Brasil, ainda nos dias de hoje. Vamos avançando. Leandro Araújo, após 1950, o processo de industrialização ocorreu com forte investimento estrangeiro direto. Em que medida a situação favoreceu o atual processo em de desindustrialização? Em que medida o futuro depende do financiamento externo? Essa é outra pergunta muito interessante. Aliás, todas as perguntas bastante é, demonstração do, da qualidade do que nós estamos acompanhando. É verdade. O, nós tivemos um, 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 o capitalismo industrial no Brasil Ele tem um tripé. Isso, é, é claro, né, a presença do capital externo, né, capital privado externo, a presença do capital privado nacional, e a presença do capital estatal. Esse era o tripé que, de certa maneira, fundamentou a industrialização brasileira. O que ocorreu ali a partir dos anos 90, como sabemos, foi um movimento de privatização ou seja, parte do capital estatal foi sendo vendido, foi privatizado. Parte crescente dessa privatização foi para a presença de corporações transnacionais que passaram a fechar essas empresas. É, colocando para o país muito mais a ideia de, de, de não produzir internamente e importar, né? porque mudou a lógica da grande empresa é, transnacional. Né? Praticamente até os anos 70, 80, não havia concorrência entre as chamadas filiais. Né? E o que nós passamos a, a, a perceber com as mudanças nas formas de gestão, é, o, o abandono do Fordismo, etc. Tudo isso foi é, oferecendo é, uma condição pela qual as empresas puderam operar, né, olhando do ponto de vista é, global, as melhores condições de produção em vários países, né, poucos, aliás, tirando alguns da Ásia, especialmente a China, que não, não permitiram esse tipo de é, reorganização da produção que favoreceu justamente a, a fragmentação. É, do processo produtivo, as né, chamadas cadeias globais de valor. Então, o que nós tivemos foi um esvaziamento do, setor, do capital estatal, uh, o, e falávamos anteriormente né, de, de, digamos, da metamorfose da burguesia industrial brasileira, que se converteu em rentista se converteu em comerciante, e a, as grandes corporações que nós temos hoje são corporações estrangeiras. Né. E essa é uma de, das dificuldades, porque quando o país decide uma política econômica, de industrialização, por exemplo, por hipótese, é, reduz taxa de juros, é, desvaloriza a moeda, é, cria condições para que se possa produzir internamente, em grande medida as, as, as corporações estrangeiras não, não são estimuladas por decisões desse tipo, porque a decisão de produzir internamente, de exportar, não é tomado internamente. Acho que o Celso Furtado falava que o subdesenvolvimento caracterizava-se pela. Pelo, pelo centros de decisão estarem fora do país. É claro que países de dimensão como, continental como o Brasil, né, que tem um amplo mercado interno, é, abre condições diferentes de países pequenos como Chile, Equador, né, pois tem um mercado interno e o Estado, muitas vezes, é um grande comprador, que pode utilizar esse seu poder de mercado em favor da decisão de produzir internamente. Nós tivemos a, a experiência da Petrobras, por exemplo, né, uma experiência que durante os governos do PT procurou, na verdade, substituir produtos que comprava fora por produção interna. Alguém vai dizer mas é, é, o fato de a Petrobras começar a comprar é, navios no Brasil, é, vai comprar mais caro inicialmente, não é um navio tão bom como seria é, de outros países, mas o fato de, de comprar internamente vai gerar capacidade de produção, é, é, produção e difusão tecnológica, vai gerar emprego não é? e, e isso não está visto apenas pela decisão de compra da Petrobras, porque, afinal de contas, é uma empresa estatal, não é uma empresa que, que, que opera é, exclusivamente segundo a lógica do lucro, ela tem um compromisso com o país. Né? O, o algo parecido nós podemos falar em relação ao complexo da saúde. Né? O Sistema 1 de Saúde é um grande comprador de insumos, de remédios, de equipamentos, tudo isso poderia perfeitamente ser é, é, decidido comprar... Apenas, então, somente por quem produz no Brasil. Então, nós temos, eu digamos assim, condições diferentes de outros países é, de alocar não é, a, a decisão de produzir internamente, e isso pode ser feito do ponto de vista de empresas nacionais ou estrangeiras. É? Vejo isso como possibilidade, não é? mas não necessariamente algo que é possível de fazer, porque isso implica, na verdade, uma coordenação da política macroeconômica, é, que, como sabemos, não é algo simples de ser realizado. Esperamos que seja no período atual. Vamos avançando. Uh, a pergunta do Klinger, do Luiz de Oliveira Souza. Na base do processo da desindustrialização vivenciado a partir do final da década de 1980, não estaria a ausência, ausência de uma política de desenvolvimento científico e tecnológico? Bom, nós, eh, em 1985 foi criado o Ministério de Ciência e Tecnologia. Né? Eh, o Brasil deu um salto do ponto de vista eh, da produção eh, e formação eh, de, de quadros. Né? Se a gente olhar a quantidade de mestres e doutores e de graduados que nós tínhamos no Brasil nos anos 80. E o que nós temos atualmente é um salto quantitativo inegável. Saímos de alguma coisa com 1.500, se não falha a memória, doutores formados por ano para cerca de 20 mil doutores formados no Brasil por ano, né? de, de, de 4.500 mestres para 50 mil mestres, ampliou muito, muito. Houve um salto, né? obviamente, estamos longe do necessário do ensino superior. A pergunta que deve ser feita é em que medida esta, esse aumento na quantidade de certificados de, foi associado ao sistema produtivo às necessidades do país? Né? Em que medida o chamado produtivismo acadêmico, praticado por CAPES, CNPq, os órgãos de financiamento e motivado, estimulado pela, pela Universidade universidades, ensino superior, não é que estão mais preocupados em, em, em que os professores, os pesquisadores produzam algo que seja visível? É, em, em, na literatura internacional, em revistas, etc., que não necessariamente sejam conectados com as necessidades do país. O Brasil produz, em relação à população, em termos relativos, uma quantidade de, de papers, de nessas index, revistas indexadas, relativamente proporcional ao tamanho da população no mundo. Mas o Brasil continua sendo um país muito dependente de patentes. O royalties, que são os pagamentos que nós fazemos no exterior de uso de tecnologia são enormes. Então, entendo e concordando com, com o Klinger, quer dizer, na verdade, uma política de desenvolvimento científico e tecnológico não poderia ser feita pelos cientistas, pela comunidade acadêmica exclusivamente, ela precisaria ser feita em convergência com um projeto de desenvolvimento nacional. Eu acho que essa é uma questão muito importante nos dias de hoje, ou seja, que produção a universidade pode fazer, os laboratórios, as de pesquisa, que estão conectadas com o desejo da reindustrialização do país. Né? O que nós podemos fazer para conectar com o sistema produtivo? O que nós podemos fazer do ponto de vista das necessidades sociais, necessidades ambientais? Ou seja, em que medida a nossa produção acadêmica Responde às necessidades do país e não a responde ao produtivismo. Eu produzi 30 livros, não sei quantos artigos, agora tenho acesso a mais bolsa, mas isso enfrenta ou não os problemas do nosso desenvolvimento? Pergunta 9. Lenice Benevides. o setor agroexportador ficou mais desenvolvido e os setores urbanos empobreceram? Como atuar em cima dessa divisão da sociedade? Olha, o que acontece é que houve de fato uma modernização do campo brasileiro. O campo especial e não são necessariamente o campo antigo, O velho setor agroexportador do passado brasileiro. Reconhecendo que houve uma expansão da fronteira agrícola, hoje áreas exportadoras do Centro-Oeste até mesmo do Norte se destacam. Então, é um, um, um setor agroexportador é, diferente do passado. Ele, de fato, é, se desenvolveu não é, assentado na produção de novas tecnologias. O papel que a Embrapa teve e tem é inegável. Mas é um setor agroexportador não é, que se expandiu dentro da lógica da globalização a partir de 1990. É, em que o Brasil avançou na globalização como uh, um país é, é, encadeado na, nas cadeias produtivas como ofertante de bens primários. Então, o Brasil é um grande exportador de produtos primários, mas ele é dependente de muitos insumos. Né? Nós não produzimos sementes, não produzimos fertilizantes. Então, nesse sentido, é, é um setor forte do ponto de vista das exportações, mas frágil do ponto de vista da demanda que nós temos. Né? O Brasil, por exemplo, se ficar três meses sem importar fertilizantes, deverá ter grandes problemas na produção é, é, agrícola. Né? Então, é, é um setor que se modernizou, ele depende do exterior, né? ele, ele praticamente não paga impostos, ele tem uma série de, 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 de facilidades, é, tem empréstimos, em, em, em né? crédito a, a juros muito baixos, etc. Facilidades que o setor industrial, por exemplo, não tem. E esse desequilíbrio fez com que, de alguma forma, o, o setor agropecuário desse um salto, é, enquanto que, a, como sabemos, o tema industrial foi se enfraquecendo. Nós já estamos próximo de, de, de encerrar aqui, eu vou fazer a leitura, já estou vendo que já passamos muito do tempo, embora as perguntas estejam muito interessantes. É, o Leandro Araújo, pelo, pelo que eu entendi, a classe industrial mudou para o rentismo ou para as maquiladoras? Isso foi uma reação ao processo de abertura ou fazia parte do projeto implantado? Né? É, pois é. O, o que, eu descrevi o que me parece que aconteceu. Né? Ou seja, o Brasil não tem mais aquela burguesia industrial que tinha nos anos 70 e 80. Certo? É muito frágil e restrita o que nós podemos denominar de burguesia industrial. Mas tem uma burguesia que ela tem essa face rentista e essa face comercial maquiladora. Eu acredito que ela, de certa maneira, se adaptou ao que nós tínhamos no Brasil. Quer dizer, na verdade, quando o governo é, resolve é, de forma abrupta né, abrir a economia, né, reduzir drasticamente as proteções que haviam à produção interna e, e coloca o setor é, produtivo interno, é, expõe o setor produtivo à competição muito desfavorável em relação aos outros países, era o que eles podiam fazer. Porque se fizesse o contrário, iam quebrar. Não é? Então, o rentismo tem esse outro lado que ele manteve minimamente valorizado um estoque de capital, que era é aqueles 7 bilhões que eu falei que está lá estocado. Esse recurso poderia se deslocar para atividades produtivas. Isso é possível, né? tecnicamente falando, mas, como destacamos, é uma decisão de natureza política que envolve, na verdade, um acordo, eu diria assim, é, com esses setores, senhor assim, não é mais possível o Brasil avançar pelo rentismo, nós vamos, isso aí vai, vai se esgotar, e, portanto, precisamos é, apontar para uma outra possibilidade de, de desenvolvimento. Vocês topam ou não topam? Como é que nós vamos fazer isso? Vai ser na pressão? Bom, é isso que possivelmente o presidente Lula deve estar enfrentando dentro é, dessa perspectiva que ele abriu de defender a reindustrialização do Brasil. Tá? É... Érica Sonoda, será possível convencer os rentistas do país a retornar ao sistema produtivo? É. Não é um convencimento usual. Né? É um convencimento que pode ser feito a despeito das possibilidades de rentabilidade. Se fosse um sistema financeiro como é de outros países, taxa de juro de abaixo da inflação, negativa, por exemplo, a única possibilidade de ter retorno é a atividade produtiva. Esse é um convencimento que pode ser feito. Não é simples, porque depende de forças. É um setor financeiro muito integrado, articulado com outros setores. Como sabemos, de base política, é, do ponto de vista da comunicação e assim por diante. Né? Mas precisa ser enfrentado, afinal de contas, é isso que se espera é, de um país que tem um potencial enorme, mas como foi bem lembrada aquela frase do Celso Furtado: né? um Brasil com, com muitas possibilidades, mas na verdade a nossa realidade é muito menor do que a gente imaginava poder ser. É, Célia Paulino, podemos afirmar que o setor agropecuário é a força motriz do país, em detrimento do setor industrial? É, o setor mais dinâmico do Brasil é o setor agroexportador, tá certo? É, embora quer dizer, nós temos o, o rentismo, o setor financeiro que é, se destaque do ponto de vista de, de validação é, de, de um estoque de riqueza que, que está disponível, imobilizado, né? para outras atividades, mas aonde há algum dinamismo vem do setor agropecuário. Mas nós estamos falando quando do país como um todo, nós vamos ver na próxima, no próximo encontro, é um país que está com uma estagnação. Né? Se a gente pegar uh, as últimas 13 décadas, de 1900, mil, mil, nove, 1890 aos dias de hoje, podemos dividir o país em três partes. Uma primeira parte que vai até 1930, que é o um, um, um momento em que o capitalismo está sendo implantado, nascente no Brasil, nós crescemos a renda per capita, a renda nacional dividida por habitantes, crescemos 0,7% ao ano entre 1930 e 1989 o Brasil cresce alguma coisa como 4,5% ao ano e de 1990 para cá o país cresce alguma coisa como 0,6% ao ano, ou seja, o período atual do ponto de vista do desempenho econômico é o pior né, quando considera-se os dois períodos anteriores. Embora você tenha alguns setores dinâmicos, como é o agropecuário, mas do ponto de vista geral, a situação do Brasil é de estagnação. José Renato Grisolia, Grisolia, acho que é isso. O senhor é a favor dos incentivos fiscais para aquecer a industrialização? O Brasil é um país de muitos incentivos fiscais, para dizer bem a verdade. Os incentivos fiscais, isenções, alguma coisa equivalente a 4% do PIB. Eu considero que seria importante, na verdade, reconsiderar esses incentivos. Para quem e para quê? E qual a utilidade? Qual o resultado? Esse incentivo por si só não me parece ser algo satisfatório. A desoneração fiscal que aconteceu, por exemplo, durante o governo da presidenta Dilma, era para alguns setores e acabou se sinalizando para muitos. Isso reduziu a capacidade de arrecadação, criou problemas fiscais sem que houvesse resultados. A isenção tem que ser, a meu modo de ver, é claro, associada a metas, metas de produção, metas de emprego. Não cumpriu, perde a isenção. E a última pergunta, Danilo Severiano: Como o Estado poderia conduzir um processo de reindustrialização engajado às novidades tecnológicas a partir desse perfil predominante da elite empresarial brasileira? Bem, eu diria que é, é fundamental que o Brasil, a, a caminhar para a chamada reindustrialização, desse conta do, do que é, na verdade, inicial, do ponto de vista industrial. Mas, me parece muito difícil a gente querer construir uma casa inicialmente pelo teto. Ou seja, toda casa é, ela é constituída a partir da sua base, né, das suas fundações. Então alguns já dizem, não, mas a reindustrialização tem que começar já com a produção de chips, né, de, de produtos de última geração. É, obviamente que eu não sou contra, mas eu diria, talvez era muito mais importante nós darmos, atendermos aquilo que é básico e que hoje nós dependemos. se assim, Qualquer estimativa de crescimento do Brasil depende hoje do aumento das importações e cria problema na balança de pagamento, já que nós somos um país deficitário em produtos e em insumos industriais. É uma vergonha, o Brasil teria que importar, como importou máscaras, por exemplo. Né? Então, eu começaria mais rapidamente com aquilo que é mais simples, é mais fácil de fazer. A gente até já sabe fazer, tem algumas indústrias, tem base, do que é, é, preferencialmente ir para algo mais complexo, que é mais complicado, né? que está na ponta, na fronteira do conhecimento. Né? Não sou contra que a gente chegue a isso, evidentemente. Mas eu diria assim: era melhor partirmos de uma base para mostrar resultados e que isso convencesse, digamos, crescentemente o país de que é possível nós constituirmos um sistema produtivo que não seja basicamente o que temos hoje. Bom, meus amigos e amigas, obrigado aí pela, pela possibilidade de estarmos juntos. Até falei mais do que acreditava, agradeço muito a atenção. Gostaria muito de contar com a presença. De todos e todas eh, na, no próximo e último encontro. Aqueles que conseguiram se manifestar pelo chat, para sabermos que estiveram participando muito bem, os que não conseguiram, tem o formulário que foi colocado à disposição. É, é isso. Então, uma boa semana nesse começo do mês de fevereiro. Na semana que vem, dia 13, estaremos juntos novamente. Muito obrigado, boa noite, boa semana a todos.